Gonzaga, o Rio Baiano, cantou a dor de Leão Santana roubada. Pequeno rolezinho. Seu Deus, seu Deus. Dessa dor de São Galo, ele é amigo do Renato. Sua loja de sanfonas foi roubada em 2013. Cheirão. Ele então ele fica de olho tudo quanto é anúncio para ver se alguma sanfona roubada dele vai ser definitiva. Ele pediu anúncio para o seu pedido. Não era. Gostou mesmo. O anúncio era de uma sanfona vinda em São Lobo do Monte, Bahia, cidade considerada a capital baiana do futebol. Curtiu. Então, o sanfoneiro mais famoso é o Cristiano Rompim. Para mim, é um lugar, né? Onde ele mora aqui? É os populares.